Vida. Ação. Quem é você? Quando te perguntam, o que que você responde? Eu sou um ser humana vivendo no planeta Terra. Estou humana vivendo no planeta Terra. Teve uma época que eu respondia que eu era uma atriz representando os papéis que a vida me apresentava. Então, cada circunstância da minha vida que aparecia, eu representava o papel dentro dele. Eu vestia a roupa do personagem e me transformava no personagem. Como que era se transformar num personagem? Era difícil ou era naturalíssimo? Super natural. Você, por exemplo, eu estava batendo tijolo. Então eu era uma tijoleira batendo tijolo e dava o meu melhor batendo tijolo. Eu sentia o barro, eu sentia o saibro na minha mão, os cortes, o sangue jorrando, a quantidade de tijolo que eu fazia, ou seja, eu procurava dar o meu melhor enquanto eu representava aquele papel, porque eu sabia que não ia ser eterno, que não ia ser, não, que eu ia ficar batendo tijolo a vida inteira, que outros papéis me seriam apresentados. Então você sonhava com outros papéis no palco da vida. Sempre, por isso que você fala que a minha comida é boa. Sim. Porque quando eu estou cozinhando, eu me transformo numa cozinheira e dou o meu melhor cozinhando. Então é por isso que não está muito perto. Não, mas sabe por que eu estou perto? Gente, eu preciso explicar. Tá ventando um monte hoje. Se eu ficar muito longe, acho que não vai pegar o som da voz dela. É. E ela sabe que... Ah, eu falo muito baixinho, né? Não. Bom, então, vamos falar uma coisa. A Luz é nascida na roça, por isso que ela falou que batia tijolo, né? Você nasceu na roça aqui no bairro do Oratório, em Socorro. Isso. E até quantos anos você viveu na roça? Até quando eu casei. Que foi com quantos anos? Com 22. Então, até os 22 anos você teve uma vida rural que era totalmente ligada nas coisas da roça, é isso? Sim. Você contou uma história do Eli Correia, que certamente a sua mãe escutava no rádio, né? É quando eu tinha, tipo, 9 anos... Eu vi a primeira vez na minha vida a televisão. 9 anos. 9 anos. É, tinha uma vizinha que morava uma certa distância da gente, que ela comprou uma televisãozinha preto e branco, que funcionava na bateria do caminhão, porque no bairro não tinha energia elétrica. Então funcionava na bateria, e naquela época estava passando uma novela que eu nunca mais esqueci, que era Fogo Sobre Terra. E que a gente juntava uma turma e ia todo mundo assistir a novela à noite na casa dela. Eu lembro que a sala dela era pequena, lá fora ficava lotado de gente. Todo mundo ia assistir a novela. Era como um teatro, um cinema. E aí um dia, eu tinha uns 14 anos, eu estava indo limpar a igreja que passava pela casa dela. A casa dela ficava na beira da estrada. Aí eu ouvi uma moça cantando, um programa, era de dia, era um sábado, à tarde, e eu ouvi uma moça cantando, e eu gostei da melodia, sabe, do jeito de... Era alegre, não tinha visto ainda. Mas era aí, rádio, né? Não, era a televisão você dela. Você viu na televisão. É. Aí eu parei na beira da cerca da casa dela e fiquei olhando a moça cantar naquela televisãozinha pequenininha, estava longe. Mas eu fiquei encantada quando eu vi aqueles cabelos que se mexia conforme ela dançava, quando eu vi o gingado que ela tinha, quando ela jogava a cintura para lá e para cá, e a própria música, que tinha essa melodia gostosa de dança. E eu até ensaiei alguns passos ali mesmo na cerca. Copiando ela. Copiando ela. E essa música... Não, a Kemi! E essa música ficou gravada na minha cabeça. Ficou assim, grudou na minha cabeça. Você pode falar qual é a música, qual é a Sim, cantora? Sim, é a Gretchen, e ela estava cantando Pirim Pim Pim. Eu, que até então nunca tinha visto um tipo de música assim, que era só música raiz que a gente ouvia, e também nunca tinha visto uma pessoa dançando daquela maneira. E eu sempre quis ser bailarina, né, Chico? Sempre quis ser, sempre gostei de dançar. Minha família inteira, meu nome era sanfoneiro e fazia baile, então a vida inteira eu gostei de dançar. E aí, eu acho que coincidência não existe mesmo, só existe providência divina. Aí uma semana depois, eu estava chegando da roça, aí minha mãe falou, vem aqui que eu preciso conversar com você. E ela me chamou num canto e falou, é o seguinte. E ela era fã do Eli Correia.
Então, que ele escutava no rádio. Ela escutava ele no rádio todo santo dia. Que horas que era o programa, você lembra? 2 horas da tarde. Ah. Quando não, ele começava, tipo, acho que o meio-dia, só que às 2 horas da tarde ele lia uma carta que as pessoas mandavam. Uhum. Essa carta, ela sempre tinha uma história triste, que chamava, esse quadro chamava Que Saudade de Você. Então sempre tinha uma história triste de alguém que faleceu, que tinha ido embora, às vezes até de algum bicho que a pessoa perdeu. E falava, e aí ele lia com tanta emoção aquela carta, e minha mãe chorava, e chorava de tristeza, de saber da história das outras pessoas. Ela não deixava a gente falar nada nesse momento. Ela ficava em silêncio, e a gente tinha que ficar em silêncio. Olha o silêncio! Uau! Ele... Soltaram a mãe de São Pedro aqui, hein? Ou é o Saci, né? E quando acabava, eu lembro quando acabava a pilha do rádio, ela colocava no sol para esquentar. Uhum. E no dia seguinte ela colocava só as 2 horas, só para ouvir. Para não gastar, para escutar só o programa. Só a carta. Só a carta. Ela queria saber da carta. E um dia ele falou que vinha para a cidade de Socorro, que ele ia se apresentar no cinema, porque o cinema era bem grande, enorme, ainda tem esse cinema. Mas que virou um templo? Não, ainda tem o cinema que foi dividido em salas. Ah, tipo, é? 1D, 2D, 3D, em Sei. Salas. Cada um passa um filme. Ainda tem o cinema no mesmo lugar. Só que na época era um cinema, uma sala só, e era muito gigante. Então ele ia se apresentar nesse programa, aqui na cidade. Aí ela chegou e falou pra mim assim, ó, é o seguinte, o Eli Correia vai vir na cidade. E eu quero que você vá lá para ver como que ele é, para me contar como que ele é. Porque eu quero saber como que é esse homem. Mas por que ela não foi? Imagina, ela? Primeiro, ela tinha N coisas para cuidar. Filho pequeno, bicho. Segundo, meu pai jamais ia deixar ela ir, porque meu pai sempre teve ciúmes dela. Então ele jamais ia deixar ela sair. Outra, como que ela ia com aquela renca de criança e de um monte de coisa para fazer? A pé daqui na cidade, que você vê que não é perto. A dá pé dá 15 quilômetros. 15 quilômetros? Então não tinha como ela fazer isso, porque tinha que sair cedo e chegar à noite. Mas essa história do ciúme, conta mais isso aí. Ele não deixava ela sair sem ele? Não, ele não, não é. Não, ela saía sem ele. Mas assim, tipo, não ir na reza, correr. Ir visitar as irmãs, ah. Ir visitar a mãe. Mas não pra ver um homem. Imagina, pra ver um homem. E que ela era apaixonada, admiradora, não. Ah, tá. Aí não podia. Minha mãe sempre foi bonita, né, Chico? Um corpão e meu pai sempre foi apaixonado por ela. Era a única pessoa que ele obedecia, era minha mãe. Uhum. Ela era a única que falava pra ele, cala a boca, e ele calava a boca. Uhum. Minha mãe sempre foi porreta. Minha mãe incrível. E aí ela falou assim, então, ele vai vir na cidade e eu quero que você vá pra me contar como que ele é. Mas ela escolheu você, com 9 anos? 9? Não, eu tinha 14 já. 14, 9 foi tá. Quando eu vi a televisão pela primeira vez. Dá licença pra mamãe, filho, vai. Dá licença pra mamãe. E aí, ela chegou e falou pra mim, eu quero que você vá. Eu falei, mãe, eu não gosto. Eu não gosto dele Correia. Eu quero ficar aqui, eu quero ir no jogo. Que tinha jogo de futebol todo domingo. E a gente ia pra paquerar os meninos, né? Ah. Eu era adolescente. E eu quero ir no jogo. Ela falou, vai. Para você realizar esse sonho para mim. Eu só quero que você veja como que ele é e me conte. Só isso que eu te peço. Falei, mãe, como que eu vou? A pé? Ela falou, não, você vai levar. Leva sua irmã, que ela tinha 2 anos a menos que eu. Leva os seus sobrinhos, que a maioria tinha a mesma idade que eu. E mais alguns amigos. E aí vocês vão de manhã, vocês levantam cedo. Ele ia se apresentar às 2 da tarde. É que demorava mais de hora para chegar, né? Mais de hora. Ela falou, eu levanto cedo, faço almoço para vocês comer, porque a gente não tinha dinheiro para comer na cidade, ia ficar o dia inteiro fora. Eu faço almoço para vocês, vocês almoçam e vai. E aí você vai por cima aqui da montanha, que é mais perto. Corta caminho. Corta caminho. E volte pelo asfalto, porque pela montanha à noite é perigoso, por causa dos bichos. Escuta, seu pai podia saber disso? Não. Jamais. Seu pai também não podia saber que você... Não, de jeito nenhum. Era uma operação secreta. Sim, entre eu e ela. E aí, Chico, porque o meu pai, ele saía, em domingo, ele saía aí na venda jogar bocha.
Então ele já ia cedo, 8, 9 horas, ele já ia na venda jogar bocha. Então domingo ela sabia que ele ficava fora. Que ele ficava fora o dia todo. Tava liberado. Então tava seguro. É. Mais ou menos, né? Mais ou menos seguro. E aí, combinei com os meus amigos, juntamos 15 pessoas. E fomos, atravessamos a montanha e fomos embora. Chegamos lá, era mais ou menos meio-dia e pouco. E o cinema estava lotado, Chico, lotado, não cabia gente. Porque imagina, era um acontecimento, porque ele era bem conhecido, todo mundo só ouvia rádio. E lotado de gente. Aí nós sentamos, porque a gente era sentado que a gente ia ver ele. Também não sei o que ele ia fazer. Porque que eu conhecia dele, só tinha duas músicas. A sua missão era descrever o Elis Correia para sua mãe. Sim. Aí eu fiquei sentada, eu sentei assim, nós sentamos no meio do salão. Aí, Chico, de repente entra o homem. Aí a hora que ele entrou, eu falei, puta que pariu, que homem feio. O que que eu vou falar pra minha mãe agora? Porque eu, 14 anos, vendo um homem ali de 40, 50 anos, né? Já era velho, né? É, pra mim era velho, baixinho. Cabeludo, assim, ó. Ah, cabeludo? Era cabeludo. Vou botar uma foto dele correr aqui. Será que pode? Acho que pode, é. É? Bom, eu olhei e falei, nossa, eu não quero decepcionar minha mãe. Porque ela tem um amor por esse homem. E como que eu vou falar que ele é assim, cabeludo? E ela já não gostava de gente cabeludo, né? De homem cabeludo. E eu falei, isso já vai ser uma decepção para ela. Isso bom, devia ser que ano, mais ou menos? 1980, eu alguma tinha, coisa? É, 89, 80, 75, 80, mais ou menos 80, isso. E aí, Chico, aí ele chegou, se apresentou com aquela voz, a voz era a mesma do rádio. Porque ele tinha uma voz, ele falava sorrindo, uh-huh. Então era uma voz gostosa de ouvir, sabe? E aí ele se apresentou tudo, daí de repente ele falou assim, eu quero 8 meninas no palco. Chico, eu nem esperei ele terminar de falar. Você nem sabia pra quê? Nem sabia pra quê. A hora que ele falou isso, eu levantei com tudo. Porque eu senti, quando ele falou isso, eu senti os cabelos da minha nuca arrepiar. E um arrepio percorreu o meu corpo inteiro. Como se fosse minha intuição falando, não, você tem que fazer isso, você tem que fazer isso. Então eu nem esperei para que era, nem sabia para que era. Só sei que eu fui a primeira a chegar no palco, porque eu fui correndo, né? Porque 8 meninas só, no meio de 500, todo mundo queria ir. E assim que eu cheguei, já chegou as 8 também. Chegou as 8 meninas. Aí ele apresentou a gente e tal, e perguntou do que time que a gente era, essas coisas. Aí ele falou assim, bom, vocês vão fazer o seguinte... Vocês vão dançar e aquela que dançar melhor vai levar o meu disco autografado com a minha foto. Chico do céu. Quando ele falou isso, eu quase chorei, Chico. Porque eu já pensei assim, não, esse disco eu vou levar para minha mãe. Eu sinto muito, mulheres que estão aqui, mas esse disco eu vou realizar o sonho da minha mãe. Porque eu não tenho como descrever esse homem para ela, então eu vou ter que levar esse disco. Já coloquei na minha cabeça que o disco era meu. Não importa o que vai acontecer, esse disco vai ser meu. E a foto dele tinha cabeludo comprido? Sim, era do jeitinho do jeito que ele era. É. E aí ele falou assim, vocês vão dançar a música da Gretchen, a Pirimpimpim, que era o que eu tinha escutado uma semana atrás. Gente do Sim, céu! Sim, Chico, olha esse universo! Isso não é incrível! Porque se não fosse isso, eu não ia ter noção de como era. Aí, quando ele falou isso, eu falei, ah, já ganhei. Já ganhei. A prepotência da menina, né? Mas não era, era o amor mesmo pela minha mãe, sabe? Não é, eu não estava me sentindo melhor do que ninguém. Eu estava numa missão, engajada na missão, né? Eu tinha uma missão ali, que era realizar o sonho dela, que eu sabia da paixão dela por ele. Bom, a hora que ele falou isso, daí eu falei, ok, pensei comigo, não vou dar tudo de mim no começo, porque eu vou deixar mais pro final, porque eu não quero humilhar ninguém. Mentira, não, você não pensou nisso. Não, isso eu tô falando agora. É. Brincadeira. Eu falei, não, eu vou, porque eu quero levar esse disco. Então, e a gente ganhava, as pessoas, as meninas iam ganhando conforme os aplausos.
Então, vocês dançavam todas ao mesmo tempo? Começou a dançar todo mundo, começou... Aí, a hora que ele pôs a música, Chico, aí todo mundo dançava, as 8 meninas. Você copiando os passos da Gretchen. É, eu olhava para as outras, para minhas concorrentes, e falava, não, vou fazer um pouco melhor, porque eu preciso ir para a final, preciso ir para a final. E aí começou as 8 dançar, aí de repente ele ia eliminando por... As pessoas que ia eliminando. Pelos essa aplausos, aqui, né? Isso, essa daqui. E aí eliminando, eliminando. E aí quando ficou as 3 finalistas, que eu tava no meio das 3 finalistas, né? Aí ele falou assim, bom, agora a gente vai ver quem que vai levar o meu disco. Daí eu pensei assim, já me dá, já que eu vou levar. Poupe as outras 2. É, já me dá que minha mãe vai te conhecer finalmente. Aí ele colocou a música, a hora que ele colocou, porque as 2 que tinham ficado também dançava bem. Porque essa música era a música sensação do momento. Uhum. É, fazia muito, mas muito sucesso. Todo lugar tocava e todo mundo imitava a Gretchen. Então eu olhei as 2 e falei, elas dançam bem, mas eu vou dançar melhor. E aí quando foi a final, eu falei, agora eu vou dar tudo de mim, Chico, Chico. Eu me transformei na Gretchen. Nesse momento, eu incorporei ela. Eu vesti o uniforme Gretchen e eu fui a Gretchen naquele momento. Eu dei tudo de mim. Eu não sei como que a minha bacia não deslocou do corpo. De tanto que eu rebolava e gingava. Eu descia até o chão, Chico. Ah, porque era assim? Era assim. Era de descer? Não, não era de descer. Ah, mas você descia. Eu falei, não, eu tenho que dar o melhor de mim. Gente, eu preciso dar o melhor de mim. E eu dancei, que eu cheguei a suar. Eu lembro até a roupinha que eu tava. Eu tava com um macacãozinho, sabe? E com uma camisetinha por baixo. E aí quando foi, ele foi perguntar pro povo, né, quem que era, mostrou primeiro as 2, é essa. Aí o povo aplaudia. É essa, aí aplaudiram um pouco mais. A hora que falou, é essa que era eu? Aí o povo, uau! E eu tinha uma vantagem, Chico, que eu tava com 14 amigos. Ah. E mais a família. Você tinha uma torcida. Então, e todo eles sabiam do sonho da minha mãe. Então, a hora que falaram eu, além deles aplaudirem, eles levantaram em pé e gritavam. Então, eu acho que essa empolgação instigou as outras pessoas a fazer o mesmo. Acho que nem era porque eu dancei bem. Acho que foi mais esse incentivo dos meus amigos. E aí, né, foi aquele uau, todo mundo lá gritando, é ela. E eu lá toda sorrisos, toda feliz, o disco é meu, o disco é da minha mãe. Você ficou nervosa? Só quando eu subi no palco a primeira vez. Depois passou? Depois passou, como eu falei, eu incorporei ela, não era mais eu, Luz, que estava ali. Era ela, dançando ali para o público. Então eu me transformei na personagem Gretchen e dei o que ela daria se ela estivesse ali. E aí ele me deu o disco autografado. Te deu um abraço, um beijo. Me deu um abraço e um beijo. E eu desci do palco e já falei, gente, vamos embora porque a gente já fez o que tinha que fazer. Já era umas 3 horas da tarde. E aí na volta estava chovendo. Aí os meus amigos, todo mundo levava casaco antigamente, quando a gente saía, né, Chico? Todo mundo levava casaco. Então o povo pegou casaco. Vocês tinham sapato, né, nesse tempo já, né? Eu tinha uma conguinha, né? Na verdade era um quixute, porque a conguinha é outra história do Papai Noel. Acho que eu já contei pra você também. Vai pra outro vídeo, esse. Vai pra outro vídeo, tá. Que é linda essa história também. Daí eu, depois dessa conguinha, meu pai comprou um quixote pra mim, porque... Mas quixote nessa... Quixote... Peraí, que por causa da minha câmera aqui. Ah, tá. Porque eu gostava de jogar bola. Quixote é meio botinha, né? Ele tem uns pregos embaixo. Isso, igual chuteira. Ah, é verdade, igual chuteira. É. Quixote, é. Então eu tava de quixote. Uh-huh. Então eu tinha ido com esse quixote, e daí a gente enrolou disso. E você dançou com o quixote? Sim, com o quixote. Gretchen de quixote. Era o que tinha, uai. Mas peraí, como é que era tava a sua roupa? Você tava de saia? Vocês não estavam de mini saia naquele tempo. Desculpa aí, né? Até andava, mas a gente colocava, a saia chegava até o joelho. Pro pai ver que era saia comprida. Mas quando saía, quando saía rua, na rua, enrolava. A gente enrolava tudo, ficava bem curtinho. Mas esse dia eu tava com um macacãozinho
com uma camisetinha por baixo e de quichute. Um macacãozinho apertado, que valorizou, pra valorizar, né? É, valorizou a dança, né, na verdade. Porque eu puxei o corpo da minha mãe, e a minha mãe é bunduda, tinha cinturinha bem fina. Violão, né? É, então quando eu era mais jovem, meu corpo também era parecido, viu? É, cinturinha fina, bundão, pernão. E aí enrolei o disco, coloquei dentro desse macacão para não molhar, né? E viemos embora com chuva, Chico. A gente tava escuro já, a gente no asfalto, e não tinha estacionamento, acostamento. Estacionamento. É, os carros quase que pegavam a gente e passava aqueles caminhão de jogo, que o povo tudo ia jogar de caminhão. E mexia com a gente. Eu lembro até que passou um caminhão cheio de homem, que eu levei até um puxão de cabelo, sabe? Essas coisas brusca que fazia do caminhão? Do caminhão, eles queriam passar a mão na gente, assim. Que horror. Na beirada da rua. Nossa, que raiva dessas coisas. Você já tinha esse cabelão, não? Não, era bem mais comprido. Mais comprido? É, bem armadão, né? Uhum. Então eu lembro até que levei um puxão de cabelo, mas ok, eu tava com o disco. Tava tudo que certo. Portava. Morrendo de fome e chegando em casa. Chegando em casa à noite. Aí chegou só eu e minha irmã, porque cada um já foi pra sua casa, né? E eu com o disco escondido. Aí chegamos em casa, o pai esperando. Ai, Chico. Aí ele chegou, onde você estava? Eu falei, pai, é que a gente saiu e começou a chover, a gente esperou a chover. Mas vocês não podem sair essas horas. Filho meu não fica na rua até essas horas. E aí já pegou e já bateu em mim, porque eu tava sendo a líder ali no momento, minha irmã só me acompanhou. Apanhei e tudo bem, porque a dor da surra ia passar. Eu nunca me importei em apanhar, nunca, porque a dor passava e eu continuava fazendo as coisas do mesmo jeito. Não estava nem aí, porque estava acostumado já. A primeira surra tinha 3 anos, a última tinha 19, então estava acostumado a apanhar. Qualquer coisa, apanhava. E aí apanhei e fui dormir, sem janta, com fome. Era o castigo. Era o castigo. Peraí, mas e o disco? Cadê? O disco tava no meu peito, dentro do meu macacãozinho. Ah, você não deu pra sua mãe? Mas de jeito não, nenhum. Não, porque aí ia denunciar tudo. Daí ia apanhar eu e a mãe. Nossa. Não, de jeito, a mãe só observando. É. Já querendo louca pra saber que jeito que era ele correr. Porque ela não fazia ideia que eu tinha trazido um disco dele. Uhum. É, Chico. Ela queria descrição só dele. Ela queria descrição. Aí eu escondi o disco no colchão de paia, que a gente tinha um colchão de paia, né? Escondi o disco debaixo do colchão de paia e fui dormir. No dia seguinte, era umas 5 e pouco da manhã, ele já chamou todo mundo para ir para a roça, tá levantando, trocando de roupa. Fomos para a roça e eu escondi o disco. Não, porque minha mãe não ia achar mesmo. Deixei lá escondido. Vocês tinham toca-disco? Nem tinha, né? Chico, essa é uma outra coisa que eu vou contar também. Aí, chegou à tarde, era umas 5 horas da tarde, falei, pai, deixa eu ir embora ajudar a mãe a tratar das criações, mãe a horta, porque ela falou para eu descer mais cedo para ajudar ela. Ele falou, tá bom então vai. Porque eu tinha que descer antes dele. É. Porque a gente ficava tudo junto depois da roça. Sei. Ou ficava jantando, ou ficava lá fora, porque ficava todo mundo conversando lá fora. Aí desci antes. Cheguei em casa, ela já estava esperando. Ia, como que ele é? Vem contar pra mim como que ele é. Eu falei, ai mãe, como que eu falo pra senhora? Como que... Do jeito que você viu. Conta pra mim do jeito que você viu. Como que você enxergou ele? Como que ele é? Moreno, louro? Conta pra mim como que ele é. Eu falei, mãe, eu vou fazer melhor. Espera um pouquinho. Ela falou, não, conta primeiro, depois você vai fazer. Eu falei, não, calma mãe. Calma que eu vou fazer melhor. Eu falei, espera aí. Fui debaixo da cama, Chico. Peguei o disco, coloquei assim atrás. Eu gosto, né, de surpreender as pessoas. Peguei o disco, coloquei aqui. Falei, eu tenho uma surpresa pro senhor. Ela falou, a minha surpresa é você me contar como que ele é. Conte antes que seu pai chegue. Daí eu peguei o disco e falei, tó. Ele é assim, mãe. Ela falou, o quê? Falei, mãe, essa é a foto do Li Correia. Meu Deus! Meu Deus! Meu amor da minha vida! E colocava assim na cara... E beijava, e com você, lindo! E chorava, ela se transformou, Chico. Ela ficou cor de rosa, ela virou um arco-íris. E ela chorava. E ela falava, amor da minha vida, você é muito lindo. E beijava e virava o disco. Meu Deus, eu conheci o homem da minha vida. E
pegava e trazia no peito. Eu conheci, eu sei como que você é, eu sei. Chico, eu fiquei arrepiada com a reação dela. Eu ao mesmo tempo falava, meu Deus, que mulher exagerada. Nem é tudo isso. Mas eu também fiquei emocionada. Com a emoção dela. Porque eu sabia que ela ia ficar emocionada, mas eu não imaginava que fosse tanto. Ela ficou assim, tipo, uns 15 minutos observando aquele disco, olhando para a foto, beijando, e não parou de chorar um minuto. E para ela, ela foi assim, acho que foi a melhor coisa que aconteceu na vida da minha mãe. Porque ela nunca tinha conhecido alguém famoso e visto, assim, a foto. E que ela gostava muito, muito da pessoa. Ela em nenhum momento achou feio, esquisito, cabeludo. Nenhum momento, tudo era lindo, o cabelo, ela passava a mão no cabelo, assim, nos detalhes, gente, no olho, na boca dele. Que incrível. Ela passava o dedo na foto, assim, porque era um LP pequeno, né? E Chico, como a gente desconhecia a vitrola, que a gente não sabia que existia vitrola que tocava. Ah, aqui, você estava levando o disco e nem sabia o que era. A gente descobriu que tinha um disco dentro, tipo uns 30 anos depois. África! A gente nem imaginava que ali tinha um negócio. O negócio era foto. Ali que ali tinha um negócio que tocava música. Porque a intenção da minha mãe era foto. Era o cara ali, mesmo que a gente tivesse descoberto. Onde que a gente ia ouvir? Nunca a gente viu vitrola na vida, nunca. Eu vi depois de velho na casa de amigo. Gente, que ótimo. A gente não sabia, Chico, que aquilo ali era um disco que tocava música. Não tinha noção daquilo. Escuta, a sua mãe deve ter escondido ela isso. Ela escondeu as sete esse chaves, disco, né? Aí, tipo, uns 40 anos. Enterrou debaixo do mar. E toda vez que ela queria, ela escondeu junto com os documentos. E toda vez que ela queria ver... Não, ela ficou assim, tipo, um mês. Todo dia, ela tava com o disco na mão. Todo dia ela pegava. Quando o pai não tava junto, enquanto ele falava, ela ficava olhando pra ele. Ou seja, ela ouvia a voz e via a foto, então ela já conseguia saber quem era o Eli Correia. E foi assim, acho que foi o maior presente que eu dei pra minha mãe. Maior presente. Porque minha mãe sempre foi minha cúmplice. E ela sabia que se ela me pedisse isso, eu ia fazer. Porque eu sempre fui aventureira, eu gostava de aventura. E ela sempre me ajudou em tudo. Quando, nas escapadas de fugir de casa para sair, ela me protegia. Então, não é, era um dever que eu tinha para com ela. Eu devia isso para ela, né? De tanta proteção que ela me dava. E meu irmão ouvindo, quando eu cheguei e contei para minha mãe chorando, tudo, vendo aquilo ali, o meu irmão, o Antônio, que é incrível, eu amo esse meu irmão. Ele olhou bem assim, eu contando a história. Daí minha mãe perguntou, como que você conseguiu esse disco? Como que ele te deu? Você não tinha dinheiro para comprar? Falei, mãe, é o seguinte, ele falou para subir umas meninas no palco, a gente subiu, e a melhor que dançasse ia ganhar. E eu subi, dancei a melhor de todas e trouxe o disco para casa. E ela falou assim, você não existe. Falei, lógico que existe, você me fez. Você é a responsável. E aí meu irmão olhou e falou assim, ai, pra você ver. A gente fazendo sucesso e o pai batendo. Meu irmão é uma piada, Chico. Ah, é. E aí esse disco, depois de um tempo, ele desapareceu, não sei, sumiu. Que pena, né? É, porque aí... Eu vou procurar na internet, ver se eu acho. É, um LP que tinha só duas músicas, acho que tocava então duas. Então é compacto simples. Compacto simples. É. Ah, com certeza na internet vai ter. E com a foto ainda dele. Você lembra da música que era, não? Ah, era... Tinha Que Saudade de Você. Que Saudade de Você, porque aí eu procuro pelo porque, nome. É, porque ele cantava, né? Uh-huh. Tinha duas músicas dele e duas músicas de outros cantores. Porque era só quatro, eu acho, né? Nesse LP. Às vezes dava quatro, às vezes era duas. O compacto duplo tinha duas músicas de cada lado. Ah, não, então era uma só. Era então duas. É compacto simples. Uma de cada lado. É. Uma dele e uma outra, não sei de quem. É. Poderia ser da Gretchen. Que já fez o conjunto aí. Uma vez eu contei essa história na internet, aí uma mulher falou, nossa, eu vou falar pro Eli Correia, porque ele ainda conta histórias, uh-huh. Só que agora no YouTube. Ele tá vivo? Tá! Ah, então ele vai ver esse vídeo. Será? Claro ele que vai. Ele segue? Não, não é porque ele me segue, mas alguém vai mostrar pra ele. Tomara! Pensou se ele vier ver minha porque mãe? Porque essa história... A minha mãe vai morrer, eu acho, com
Não, ela vai morrer feliz. Vai morrer, ela vai se transformar, vai pro céu em vida. Ela vai pro céu em vida, é. Corpo e alma. É. Eu gostaria muito de... Eu até escrevi para ele. Vai chegar nele? Tô vendo. Escrevi essa história para ele. Mandei para ele. Falei, ó, contei direitinho. Mas é que um vídeo é outra história. Porque tem a sua emoção. Só que eu acho que ele não... Acho que eu falei que era lera feia, Chico. Acho que por isso ele não gostou. Talvez. Bom, não sei. Ele velho, será que ele vai ligar para isso? É, mas isso também era a minha visão sobre ele, lógico, né? Lógico, uma adolescente vendo um cara de 42 e anos. E outra, uma pessoa, ela não é bonita para todo mundo. Tem uma pessoa que vai achar ela feia. Então era natural. Então não sei porquê, mas se ele leu, chegou a ler. Mas eu só sei que ele nunca me chamou. E eu gostaria muito de contar. É? Sim, sim. Que legal. Não só de contar essa história para ele. Porque eu acho, nem vai lembrar, óbvio, que ele fez tanta coisa. Mas, sei lá, pra ele mandar um beijo pra minha mãe, sei lá, Chico, qualquer coisa assim. Porque ela ainda tem esse amor por ele, ela ainda fala dele, ela ainda lembra dele, sabe? Então, eu acho que para o fim da vida dela, fim, nem sei se é fim, né? Pode ser que eu ainda vá na frente. Mas para esse estado da vida dela de 96 anos, eu acho que seria uma glória. E eu acho merecido pra ela. Então é isso. A história. Você ainda tá na missão, né? Não, eu acho que não. E por que você emocionou? Ah, porque eu me emociono mesmo. É, mas é a primeira vez que eu tô vendo você se emocionar. Mas é uma emoção de alegria, Chico, porque eu consegui, sabe? Eu atingi esse objetivo, essa tarefa que ela me deu. Eu consegui fazer com que ela realizasse o sonho dela, através de uma foto e de uma coisa tão simples, né? Uma dança. Então é isso. E essa dança? Você vai dar uma palhinha pra gente? Chico, eu não tenho mais o molejo de 14 anos. Mas então faz o molejo de 57, filha. Mas não pode pôr a música da Gretchen no YouTube. Tudo bem, mas você imagina a música, dança e a gente bota uma outra música aqui em Kylie. É? É. Você acha? Sim. Bom, eu tô vestida a caráter. Sim. Que eu falei, eu vou me vestir igual a Gretchen antigamente. Posso... Faz um passinho, filha. Posso fazer um passinho? Pra terminar o vídeo. Tá bom. Faz o que o seu corpo sentir, né? Tá, daquele sem música. Sem música. Você consegue imaginar a música? Vou deixar ela na minha cabeça. Eu consigo imaginar a música, claro. Claro, né? É uma história, né, Chico? É. É uma história que ficou marcada, tanto que, ó, mais de 40 anos depois, eu ainda tô relembrando ela com detalhes. Vai lá. Então eu vou imaginar a música na minha cabeça e vou dançar conforme a música. Vai lá.